Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Léo, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Esse é o resultado final do porta-facas, como vocês viram aí no passo a passo no vídeo. Esse é o resultado final, ficou com capacidade para 6 facas: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse aqui foi sobras de madeiras de alguns projetos que eu fiz e ficou assim, deixei bem lisinho. Vocês verem aqui, tá bem liso. Eu usei a lixa 40 no início, aí foi mudando até a 320. Ficou muito muito liso o acabamento, ficou muito, eu gostei, né? Gostei mesmo desse projeto. Essa faca aqui é grande e ele cabe. Vou ver a medida aqui dela e cabe tranquilo essa faca. A lâmina tem 19 centímetros, 19 centímetros a lâmina tem, 19 centímetros, e cabe tranquilo aqui. Que é sobra de madeira, é tanto como vocês veem no vídeo, nem as madeiras eu coloquei a maioria até assim, é até aqui essa parte mais ou menos, porque era sobra de madeira e não tinha muito o cedrinho. Então eu pinos eu tinha até tinha bastante quando tava fazendo isso aqui. Mas eu não quis fazer só de pinos, eu quis dar uma mudança na cor. E aqui eu usei cedrinho e pinos. Esse pinos aqui eu achei legal, essa cor dele aqui. Isso aqui é natural dele. Eu usei o óleo mineral para dar acabamento. Ficou nessa essa tonalidade que já tava, lógico, da madeira. E eu achei muito bonita essa parte aqui. Essa aqui já tá menos. Aqui já tá toda, na verdade. E aí ficou assim. Eu vou estar mostrando aqui para vocês como ficou no fundo. Eu não coloquei uma madeira ainda na parte de baixo, porque eu estou em dúvida se eu coloco ou não. Então aqui, ó, como vocês viram no vídeo, eu não coloquei as madeiras até embaixo. Não, porque eu não tinha, né? Eu tinha, acho que daria só para uns dois desse aqui, ia ficar faltando. Então imaginei, falei, ah, eu vou cortar no meio, que aí eu aproveito mais e deu certo. Aí eu coloquei só esses dois aqui até embaixo, o restante ficou assim. Aqui eu não sei se eu vou colocar uma tábua aqui para tapar isso aqui, ou se eu vou deixar assim, ainda estou em dúvida. Mas aí vai a gosto da pessoa, né? Se quiser, você pode estar modificando e tal. O intuito desse vídeo aqui é só mostrar, né, que a gente pode fazer bastante coisas, né, com sobras de madeira. Vários projetos pequenos, com poucas ferramentas, né? Como quem acompanha o nosso canal sabe que as minhas ferramentas são todas manuais, tenho poucas ferramentas. Então eu me viro como pode, às vezes aí tem que estar colocando um esquadro na lixa. É um pouco complicado, mas não é impossível de fazer, né? Então você também pode estar fazendo aí. Inclusive eu coloquei no meu Facebook e no Instagram e já tem pessoas perguntando se eu vendo. Na verdade eu vendo alguns objetos. Isso aqui é um garfo que eu acabei colocando aqui. Alguns objetos pela Shopee. Esse aqui eu não tenho, não vendo por lá. Vendo outros produtos lá. E as pessoas se interessam, não gostam, que é uma coisa que vai utilizar, na verdade, né? Então esse é o intuito do nosso canal aí, né? As medidas aqui ficou 13,5, 13,5 isso. A espessura aqui ficou com 8,5 e a altura até o ponto mais alto aqui ficou com 21, 21 em alguns milímetros. E aqui dá para botar faca maior também. Vocês podem ver aqui, ó. Tem um espaço aqui embaixo. Essa faca maior aqui, que ela tem 19 centímetros, ainda tem um espaço. Daria para colocar até acho que uns 23 centímetros. Mas já seria um facão, né? Aí eu deixei alguns mais falhados aqui para ver se tem uma faca mais grossa e tal. E esse é o resultado final. Se você gostou, já se inscreva no nosso canal aí. Deixa um joinha para nós. Lógico, se você gostou.